Pois é, eu lembro que uma vez o Davi chegou em casa todo contente, me contando que tinha descoberto um mosteiro lá no Berizal. E ele me falou mais ou menos como é que era. Imediatamente falei: não, aquilo lá não é um mosteiro, é uma fábrica de juta. E ele teimou que aquilo lá era um mosteiro, e eu teimando que era uma fábrica de juta. Depois de muito vai e vem, eu falei: olha, eu conheço o dono daquele lugar, é o Nonô. Se você quiser, eu te apresento. E pedimos autorização para entrar lá e filmar o local. Assim feito, fomos até o escritório dele, do Nonô, e ele nos autorizou a visitar o local. Estando lá no local, eu observava os movimentos do Davi, ele com pêndulo fuçando num lugar, fuçando no outro, fazendo o pêndulo girar para um lado e para o outro, eu sem entender muito o que ele estava procurando. Eu só sei que vários dias depois, o funcionário, o caseiro lá do terreno, da casa do Nonô, veio avisar para ele que cavocaram no lugar onde ele estava lá fuçando com o pêndulo e encontraram um garfo. Isso foi uma grande novidade para mim. E esse garfo foi estranho. Quando limpamos o garfo, parecia que era de prata, mas eu acho que é uma liga de cobre com zinco e outra coisa, que é um metal chamado tombak, que parece prata também. Mas eu observei umas inscrições, uma data 1850 e pouco, não estou bem lembrado, e alguns sinais também estranhos, como animais. Onde imaginei que aquele garfo deve ter permanecido realmente para os padres trapistas, que aqui vieram para Tremembé há mais de 100 anos, 110 anos aproximadamente, hoje, e foi eles que implantaram o cultivo de arroz. Você acha que tinha algum túnel aqui? Tem nada. Alguma coisa na época? Não tem nada embaixo aqui. É puro isso aqui, ó. Você soube que o Davi achou um garfo aqui de 1859. Achou. Agora esse garfo, veja bem, esse garfo pode estar perdido. Não tá onde veio isso. França. Com certeza veio da Europa, da França e outros. Mas os trapistas vieram da onde? França. Da França. Depois nós É mostramos também. gravado. Inclusive é prata, porque. Se você pegar hoje, por exemplo, um faqueiro hoje, da melhor marca possível, e guardar ele daqui 100 anos, tá esparramado pro quintal. Haja visto o quê? A questão foi o seguinte, Santinho. Aqui o que a gente tem história, tá? É que aqui não foi um mosteiro trapista, que aqui foi Era da juta. uma fábrica de juta. Então, A calma aí. distância que está o chaminé da juta. É. E não tem sentido. Não tem sentido uma fábrica de juta ter esses arcos aqui, Exatamente. ter isso aqui. Pode até ter. Por que que não tem sentido? Não tem sentido, nego. Pode Isso explicar? aqui, isso, vou explicar para você. Isso aqui gera o quê? Uma igreja. Depois, ainda voltamos mais uma vez lá para como diríamos, a chamada fábrica de juta, né? Mas que para o Davi era um mosteiro. E observando aquela construção, observei uma coisa que eu não tinha observado da primeira vez, que num lugar tinha um círculo, no outro lugar tinha dois, e mais
em cima de outra porta tinha três, né? Se não me engano. Qual seria a finalidade de uma fábrica de juta fazer uma coisa que aparentemente representava uma simbologia? Como depois, observando toda a construção, vimos que em vários lugares dava a impressão de que tinham símbolos, ou seja, existia uma certa simbologia. Fico na dúvida. E outro, um detalhe que chamou a atenção de construção. Olha a moldura das janelas. Olha a moldura das janelas do Berizal. É. Agora, eu não, e vem a ver uma coisa aqui, quer ver? Eu não consegue sei. Meu Deus, pode deixar. Eu... Não, não. Não, não, tem que ficar do joelho. Meu joelho também é falho. O meu tá fodido. Ó, tá vendo as janelas, os detalhes das janelas do Berizal? Tem, quantos anos tá aqui? Olha o detalhe da moldura da janela lá. É o mesmo agora, acabamento. Agora isso aqui. O mesmo acabamento ali. Olha, olha. Mesmo acabamento. Ah, esse prédio aí não tem nada a ver com isso aqui. Exatamente. E outra coisa, que deixa eu entrar pra você. Olha aquele tijolo que tá na porta lá, redondinho lá. Ó. E toda a entrada principal, a face principal desse prédio era aqui, ó. Olha o detalhe do acabamento das molduras da janela. Agora, agora que tá cheio de feijão. Agora, deixa eu falar pra você, ó. Essa parte vazia aqui, o telhado era pra lá, olha lá. É o sentido da comida. É o que tá mostrando na parede. Tá vendo? E você pode ver que todos os detalhes das... E a porta de entrada principal ali, ó. E depois disso ainda nós discutimos um pouco. Achando aquele garfo, eu fiquei na dúvida. E ele teimou que aquele lugar tinha sido um mosteiro dos trapistas. Eu, mesmo assim, ainda achava que não. Mas um belo dia, indo até a igreja, conversando com a secretária do padre, e comentei dessa teoria do Davi, de que aquilo lá era tinha sido um mosteiro, onde ela falou, não, de fato, quando os trapistas vieram aqui pela primeira vez, eles se estabeleceram lá nas terras do Nonô. Posteriormente, mudaram para a Fazenda Maristela. E aí... esse lugar onde eles habitaram no início passou a ser uma fábrica de juta, mas bem depois deles saírem de lá. Mas inicialmente os padres trapistas estiveram nas terras do Nonô. Ô Santinho, só uma pergunta. Tá? Essa foto é de 1941. 41. Mas aqui é centenário, né? Ah, sim. O que explica isso então? Explica que olha. Os trapistas, no livro de Vitorino de Carvalho, conta que ele chegou aqui em 1906. 1904. Então, e fala que veio antes ainda. Olha aqui, olha. Eles já conheciam aqui. Olha aqui, olha. Vem que você vê. Olha aqui, olha. Isso aqui é original, olha. Eles já tinham visitado aqui. Olha aqui, olha. Isso aqui é original, olha. Olha lá. Aí tem outra escada que vai lá na torre, olha lá. Engraçado que quando fui falar com o Marco, todo mundo conhece como Nonô, mas o nome dele é Marco Nogaroto. Eu comentei que tinha um amigo, o Davi, que tinha visto aquelas terras e que achava que aquilo lá era um mosteiro. Ele falou, teu amigo é maluco, aquilo lá era uma fábrica de juta. Quer dizer, ele mesmo, o dono do local, tinha a certeza de que aquilo lá tinha sido uma fábrica de juta. Não sabia que aquilo lá tinha sido o que o Davi fala, um mosteiro. Mas que aqui foi um mosteiro, foi? Foi. Com certeza. E por que algumas pessoas teimam em falar que aqui era uma fábrica de juta? Ou... Não sabe, é o que contaram. Não, você acha que... Aqui não. Fábrica de juta? Olha, é simples, quer ver? Olha a distância que está o chaminé daqui. Olha lá. Não tem sentido. Não tem sentido o chaminé. Está naquela distância lá. Tem ruína lá da fábrica de juta lá. Viu? Uhum. Tem ruína lá da fábrica de juta. E não tem sentido você fazer um chaminé nessa distância aqui com um túnel para ir lá. Você pode ir lá onde morava o Xandico, lá na vilagem. A juta era lá. O chaminé estava perto. Do lado não tem o forno. Peraí, deixa ele ver aquela catre comum ali, peraí.
O garfo foi encontrado ali, ó, debaixo desse cômodo aqui, ó. Ali onde que provavelmente deve ser um lavabo, né? Ô, louco, mas isso aqui... Ah, não, nós não tinha acesso aqui, não. Tá vendo essa abertura aqui? Não pode, isso aqui não pode lá. Deve ser uma passagem. Porque tem projeto ali, né? E foi fechado. Essa aqui poderia ser uma passagem... Que foi vedada. É. Isso... Tem acabamento ali, né? Sempre aqui. Exatamente. Pode ser. Deixa eu ligar aqui. Certinho aqui, vai lá. E eles não tinham acesso. É, mas depois tem ele, põe lá em cima. É típico de um túnel mesmo.